L'ACTA surge initié em 2004 com o intuito de trazer o melhor do que se produz em produtos lácteos nos Açores. Essa parceria com a Mercadona vem valorizar os nossos produtos. Isso é muito importante para a economia dos Açores e para a sociedade açoriana. A Lacta Açores começou essa parceria em 2018, trabalha connosco nos leites, nos flamengos e na manteiga, trabalha com altos parâmetros de qualidade, baseado na sustentabilidade, no bem-estar animal e no respeito do meio ambiente. Aquilo que os clientes valorizam é sim o nosso modo de produção. Os animais estão 365 dias na pastagem, sempre ao ar livre, no meio ambiente, e essas características da alimentação dos animais refletem-se depois no produto final. Conseguimos assim levar estes produtos, manteiga e o queijo, a um novo mercado. Tem sido uma parceria muito interessante, tem vindo a aumentar o volume de negócios, portanto tem sido muito importante para a Lacta Açores. O que a Mercadona procura são produtos de qualidade. E nesse sentido, e mediante o que a Mercadona captou nas necessidades dos clientes, hoje compramos à Lacta Açores produtos de qualidade que cumprem os standards que a Mercadona define, que são só apenas o que os clientes nos transmitiram e que, acima de tudo, refletem a qualidade que os produtos açorianos têm.